We'll be right back.
De agradecer todo mundo que compareceu, porque foi foda. Foi um evento que foi correria, cara. Desde sábado nós estamos na correria mesmo, construindo, reformando os obstáculos. E eu gostaria de agradecer também a Prefeitura do Senador Canedo, que contribuiu com o evento, que fez crescer. E é isso aí, meu irmão. Esse aqui é o Vinícius, que contribuiu também, da Prefeitura do Senador Canedo. Bom, queria aqui deixar aqui o recado aqui do secretário Gilmar Lima, de Esportes, do prefeito Misael, que junto aqui com o Itabira, nossa equipe da Secretaria de Esportes, não mediram esforço para o evento hoje estar sendo realizado, estar acontecendo aqui. Foi, como disse o Itabira, foi correria, foi complicado arrumar os trem, que é muito detalhe, por mais que seja o evento, é muito detalhe que a gente teve que estar organizando aí, mas deixa aqui aberta aí a Secretaria de Esportes, a Prefeitura, que vocês estiverem precisando realizar outro evento. Esse vai ser o primeiro de muitos, que aí essa parceria, a galera do skate, do rock, aí com a Prefeitura Municipal e a Secretaria de Esportes. Agora eu vou chamar o Diego, mano. O cara viajou de outro estado, mano, pra ver o evento, mano. Nós, mano. Apresentou, né, meu brother? Firmeza demais, tá ligado? Que a gente não mede esforço pra estar aí, isso aí é um sonho que tá acontecendo. Quanto tempo que a gente lutou pra que isso aqui acontecesse, mano. E assim, tá todo mundo de parabéns, velho. Itabira pela iniciativa. Como eu falei, é um sonho de muito tempo, né, mano? Mais de 10 anos de programação, assim, até que enfim aconteceu. Galera de peso, a atleta de peso, a marca de peso. Já começou mesmo grande. E é isso aí, mano. Agora é só a gente usufruir mesmo daquilo que tá acontecendo. Satisfação total. Aí galera, aqui é o Diogo da Banda Metrópole. A gente queria agradecer aí ao pessoal do ambiente, o pessoal que fez acreditar aí que o evento podia ser positivo para o Senador Canedo. Agradecer também ao pessoal da imprensa criativa também, que deu um apoio foda para a gente aí. E tá de parabéns mesmo aí para o Senador Canedo, o evento. Um abraço também pro Itabira aí, Mirão, também que fez aí. Pra gente aí. E é isso aí. A gente espera ter mais oportunidades para fazer tipo de eventos como esse também, que ajuda o esporte também, ajuda a discutir o esporte e a música, o Senador Canedo. E tá de parabéns mesmo aí. É isso aí. Tá aí. Agradecer. O apoio da Arca, que viu aí o rolê. Desde cedo eu já tinha me falado que ia rolar. No começo eu não tinha botado muita fé, e quando ele chegou com o cheiro, falou: velho, já tá tudo registrado, já tá tudo no esquema, vamos colar. Eu mesmo cheguei nele e falei assim: velho, eu quero representar sua marca, porque é a marca do Centro-Oeste, quero vestir a camisa e também nesse corre. Tem nosso parceiro aqui, o Vitinho, veio lá de Anápolis, tá apostando também pra fechar o Centro-Oeste inteiro. E o Murilo Astronauta, que foi o primeiro a entrar na marca, tá ligado? É nós representando a marca, Argan Skateboard. Argan Skateboard representou, o evento foi mó da hora, a galera colou em peso. E é isso aí, mano. Argan Skateboard representa. É nóis, mano, é nóis. Skate Shop. É nóis, hein, mano. Cairão Skate Homem, Mato Grosso. Ah, mano, o Cairão compareceu, hein, velho. Quero agradecer aí pela oportunidade que a Argan me deu aí. A todo mundo aí, velho. Me ajudou no corre aí. É nóis aí. Foi de uma correria. Tudo aí. É nóis, pode crer. É nóis, mano. Da hora.